Galera, não reparem aqui o meu machucado, mas é porque eu tive uma leve desavença aqui com o estegossauro filhote. Eu estou procurando ele agora para minha revenge. Ele está por aqui ainda, escondido. Ele está bem machucado. Eu também, como vocês podem ver, estou bem machucado. Aliás, tem uma carcaça aqui na minha direita, mas eu não vou para lá. Porque tem outros deinos aqui, eu já vi um deino caçando outro deino, então esse local é meio perigoso. Tem ali um piterão, tem um carnotauro ali que tá vindo pra cá. Opa, aquele carnotauro é meio forte. Não vai rolar. Eu acho que o piteiro ainda tá atacando ele. Mas vamos deixar quieto aqui. Vamos ficar de boa, entrar na água. Pronto. Só tem que ficar aqui de olho nos outros deinos. Ali tem um deino médio. Eu estou aqui como um deino filhote, quase na fase juvenil. Olha só aqui, ó. Esse aqui é pequenininho, menor que eu até. Ih, conseguiram pegar um carnotauro, olha só. Caraca, tem uma carcaça aqui, ó. Eu não vou comer porque, né, vou deixar pra eles. Sei lá se eles vão gostar ou não da minha presença aqui. Aparentemente tá tudo de boa, porque eles não estão fazendo nada. Mas vou deixar a comida pra eles, eu quero caçar, galera. É isso que eu quero. Olha o outro ali, ó. Que isso, calma, cara. Vou mandar um grito aqui. Aí, pronto, mandei um grito. Beleza, vamos continuar andando pra cá. Acho que eu vou até nadar que é melhor. Pronto. Aí se a gente quiser pegar alguma coisa, aí a gente já tá aqui posicionado. Olha o tamanho desse deino aqui passando embaixo da gente. Tem um ali atrás de mim que tá me seguindo, é aquele ali, ó. Não, ele passou agora, mas ele tava me seguindo. Enfim, tô descendo o rio aqui. Ó, tem uma carcaça aqui, ó. Mais um carnotauro que conseguiram pegar. Tu manda muito bem! Beleza, tem mais alguns outros deinos aqui. Tem uma carcaça embaixo da água. Cheia de carcaça, né? E eu escutei... Lembra que eu falei que tinha o estegossauro? Então, eu escutei ele. Ele tá pra cá, ó. Por isso até que eu voltei. Vamos ver se eu encontro este meliante. Ele deu um gritinho aqui no meio. Deve estar por aqui, ó. Olha só, aquele sim é um deino gigante. Olha aquilo. Caraca, pânico no lago total. Beleza, vamos por aqui. Vamos ver, utilizar o faro novamente. Ele deve estar escondido aqui no meio do mato. Sério. Porque, tipo, eu dei muitas mordidas nele. E mesmo assim não foi o suficiente. Então, pra vocês verem, mesmo filhote, esses estegossauros são duros na queda. Ah, cara, eu escutei, velho. Onde será que ele se escondeu? Tá louco, galera. Tá, eu vou descansar um pouco aqui, mas claro, dê olho pra não ser pego por carnotauros ou qualquer outro dinossauro terrestre. Caraca, velho! Aquele deino tá capturando outro aqui! Eu vi ele indo atrás de um. Meu Deus! Meu Deus! Vamos se afastar. Ih, estão lá na água. Caraca, só ficou voando água ali. Tá meio perigoso. Não consegui encontrar, infelizmente, o esteguinho. Mas, pelo menos, estou presenciando aqui uns abates. Não que eu não estivesse presenciando antes, mas agora está bem mais próximo. Então vamos nos afastar aqui. Vamos correr. Vamos deixar o esteguinho, galera. Vamos deixar o esteguinho livre. Consegui encontrar aqui um cardume. Vai ser perfeito pra gente, embora esse cardume aqui, ó, não seja tão bom, na real. Vamos lá, vamos tentar aqui. Peraí, persas da caça e da pesca. Caraca, tá difícil, galera. Aí, peguei? Acho que eu peguei. Não peguei. Mais olé de peixinho, né? Caraca, esses peixinhos... Vamos ver. Pega! Pega, peixinho! É, pescaria! Acho que agora foi. Não! Ah! Não consigo! Aqui! Toma! Ah, não, vou desistir, galera, sério. Última. Agora. Agora. Aí. Peguei. Aí, galera. Um peixito. Beleza, vamos continuar aqui a nossa migraçãozinha. Vamos procurar um outro território. Agora vamos ver se encontremos alguns utahraptores, aqueles filhotinhos, de repente, carnotauro, ou até um esteguinho de novo. E vamos indo. Peixinho na boca mesmo. Capaz, vou comer aqui, galera. Vamos lá, vamos devorar. Pronto. Não enche nada, né? Isso aqui não é o suficiente pra gente. Ô, louco, encontrei aqui uma família de estegossauros. Olha só. São vários ainda. Tem um tenonto ali.
Tem... Ih, rapaz, me enxergaram. Ih, rapaz. Calma. Eu só queria dar uma olhada, Estego. Calma. Fica tranquilo aí, cara. Ele já tá me ameaçando. Eu acho que tem filhotinho. Vamos ver. Não, acho que não. Por que o cara tá me ameaçando assim tão brabo? Ó, o outro ali se levantou agora. Eu acho que o único filhote é aquele lá, ó. Mas até parece que eu ia conseguir pegar. Ó, eu não tô vindo aqui. Vou mandar mordida então. Se é assim, que pra vocês, ó. Aí, mandei uma ameaça. Foram embora. Ó, que legal, uma manadinha. Uma pequena manada. Vamos continuar aqui a nossa trajetória então. Vamos deixar quieto. Se bem que eu tô... Olha, olha a minha comida. Tá na metade. É perigoso a gente ficar à toa. Vou ficar oculto aqui. E já observar se a gente consegue pegar alguém. Ou qualquer coisa. Tem um Dino ali, ó. Ô, louco, velho. Deixa eu sair da água. Pá, ele vai me ver, galera. Através do faro. Vamos sair bem por aqui, ó. Aqui. Pronto. Beleza, beleza. Corre. Aí, ó. Eu acho que aqui tá de boa. Eu acho que aqui já tá de boa. Calma, ele vai passar por aqui, ó. Corre. Pronto. Aqui, ele tá usando o faro, eu acho. Ih, rapaz. Vai embora. Ah, tem uma carcaça aqui, ó. Caraca, tem uma carcaça de carninho. Será que é dele? Vamos comer aqui, então. É dele e eu vou comer, né? Não, peraí. Vou pegar e levar ali no meio do mato. Bora. Vamos correr. Pronto. Aqui já é um bom lugar. Deixa bem aqui, ó. Aí. Agora vamos se alimentar. Aê, galera. Muito bom. Furtamos a carcaça do Dino gigante. Mais hardcore que isso, impossível. Desafio hardcore, meu irmão. E acabamos com ela ainda. Aí, vou descansar agora e a gente segue depois. Eu acho que o Dino ficou um pouco bolado, galera. Porque eu escutei ele gritando ali. Caraca, vamos correr pra cá agora. Aproveitar, né, e se enfiar no meio... Opa! Ah não, achei que tinha visto algo. Aí, se enfiando aqui e vambora! Eu espero que ele tenha ficado bem longe agora. Porque, pelo que eu escutei, os gritinhos assim, tava longe. Aí, ó, um peixe aqui, ó! Opa, mais comida! Perfeito! Aqui, ó, vem aqui. Calma. Aí, peguei. Olha só, conseguimos pegar um peixito. Chegar aqui, ó, perto dele. Pronto. Aí, vamos devorar agora. Chegar aqui na beiradinha e vambora. Colocar no chão e comer, né, galera? Tem que se alimentar. Na verdade, eu vou tirar daqui, ó. E vou colocar mais pra cá, mais afastado da água, porque eu tenho medo de chamar a atenção dos outros deinos. E aproveitar que, pelo que parece, não tem nenhum carnívoro por aqui, além de deino, né? A gente só vê uma manada ali de herbívoros, mas fora isso, nada. E a gente tá se alimentando aqui bem de boa. Aí, ó. Maravilha. E agora a gente volta sorrateiramente. Já tá ficando de noite também. Ih, rapaz. 3:28 da manhã. Bom, galera, eu acabei encontrando um lugar aqui. Tô escondidão no meio de duas árvores, contemplando este belíssimo céu. Olha que bonito. E vou ficar aqui então um pouquinho até amanhecer. E boa, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça aí de deixar o seu likezão e principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Valeu, muito obrigado, até a próxima e tchau! Fui! Bom, galera, morri. O quê? Isso mesmo, infelizmente eu faleci enquanto estava dormindo no meio daquelas árvores. Chegou um Carnotauro adulto e me atacou por trás. É, tá bom. E agora estamos aqui novamente. Olha, pequenininho ainda, galera. Toda aquela nossa viagem, infelizmente, foi pro babau. Eu estou aqui agora caçando alguns bichinhos no meio dessa floresta. Tem uns Utahraptores aqui, tem alguns deininhos ali na água. Ali, ó. Ó o Carnotauro ali. Vou me cobrar agora, galera. É agora. Vamos atrás dele. Ih, não rolou. Ele fugiu. Mas ele não me enxergou. Ele só fugiu mesmo. Olha lá ele, ó. Olha lá, galera. Olha lá. Vamos atrás.
Vamos pegar ele. Aí, ó. Aí, vamos atrás dele, vamos atrás dele. Ele não me viu, ele não me viu. É agora. Ah, galera. Não. Ah, não, Carninho. Relaxa. Relaxa, Carninho. Amigo aqui, ó. Amigo. Não, galera. Infelizmente, a gente perdeu ele. Tá, vamos acelerar e tentar pegar ele pela travessia aqui, ó. Que eu acho que ele vai tentar atravessar. Vambora. Olha só o que que tá passando aqui, ó. Um Carnotauro gigante, véi. Ali ele, ó. Será que ele é o pai daquele filhotinho? Opa. Entrei pra dentro da água de novo. Ele não me viu. Ele tá ali, ó. Olha ele passando. Olha ele tá procurando alguma coisa, véi. Ai, que medo. Ai, ai, ai. Ó, ó, ó. Ó, ameaçou. Ele tá com muita fome, pelo que dá pra ver. Ali ele. Foi pra dentro da floresta agora. Beleza, é meio perigoso, galera. Tá meio perigoso aqui. Vamos dar a volta, tentar fugir. Tá meio sinistro. Infelizmente, né, a gente foi devorado ali por um Carnotauro. Não consegui encontrar aquele filhotinho, conseguiu escapar de mim. E agora a gente tá aqui, ó. Tem alguma coisa tomando água aqui. Ih, rapaz. Tem alguém tomando água aqui, ó. Ah, é um outro Deino. Nossa, eu já ia pegar. E ele pegou o Carninho. Olha só. E aí, cara? Vou dar amizade pra ele. Pronto. Muito bom. Muito bom. Aí, ó. Valeu, então, pessoal. A gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Infelizmente, a gente faleceu, né, de noite, mas conseguimos aqui pegar um Carnotaurinho. Não a gente, mas nosso amigo aqui. E fugimos de um adulto ainda. Valeu, então. Até mais e tchau. Fui.